Areia? Acabou, não cabe mais nada. Você tá? Nossa, aprendeu como é que apaga aqui? Lava, lava. Ai! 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 Nossa senhora! Tá gorda, Rala? Olha! Gorda! Olha, aí! E onde apaga? Já bateu bastante, olha. Ok. Aqui dentro, então. Deixa eu consigo chegar mais. Vai lá falando aí, depois eu vou ver o